Fala, torcedor rubro-negro. Se você não quer perder nenhuma notícia do Furacão em primeira mão, se inscreva nesse canal agora, porque estamos sempre atentos às notícias do Atlético. E aqui você fica sempre atualizado de tudo. Com mudança, o Atlético Paranaense visita o Botafogo, em busca de entrar no G4 do Brasileirão. Confira uma provável escalação. Já deixe seu like nesse vídeo, pois é muito importante para que você não perca as últimas notícias do Atlético, que postamos por aqui. Obrigado! Depois de vencer o Grêmio fora de casa na última rodada, o Atlético terá mais um compromisso longe da Arena da Baixada. Neste sábado, o Furacão encara o Botafogo, no Nilton Santos, às 21 horas, no Rio de Janeiro, com 44 pontos. O Atlético tem a mesma pontuação do Grêmio, time que abre o G4. Depois de uma derrota no Clássico Atletiba e um empate em casa, o Furacão conseguiu recuperar importantes pontos. Entretanto, terá uma missão muito complicada, já que o Botafogo é líder do Brasileirão e vem de duas vitórias seguidas na competição. Diante do Botafogo, o Atlético não poderá contar com o atacante Canóbio, que cumprirá a suspensão. O jogador recebeu o terceiro cartão amarelo e não poderá atuar. Com isso, a tendência é que o zagueiro Kaique Rocha ganhe a vaga. Assim, Lucas Esquivel irá atuar como ala e não na linha de defesa. Para o duelo, Wesley Carvalho deve escalar o Atlético com Bento, Kaká, Thiago Heleno e Kaique Rocha, Coelho, Eric, Fernandinho e Esquivel, Vitor Bueno, Zapelli e Pablo. Comenta, deixa um like e se inscreva no canal. Fique atento, pois te atualizo a qualquer instante com as últimas notícias do Atlético.